Se você olha na internet, procura ali sobre ansiedade, você vai encontrar uma série de questões, todas elas circunscritas ao âmbito da psicologia e, na maioria delas, uma psicologia restrita que lhe responsabiliza pela sua própria ansiedade. No máximo, para ampliar um pouco o leque, acabam dizendo: é a correria do mundo moderno. Mas, no limite, a solução, nem mesmo a solução, o próprio equacionamento do problema da ansiedade, ele é fundamentalmente feito pela ótica neoliberal. Em outras palavras, você é o empreendedor de si mesmo. Você não é mais trabalhador. Você é o empresário de si mesmo. E o fato de você estar ansioso é porque você se responsabiliza por você e tudo que acontece com você é devido a você mesmo. Quase toda a psicologia e as derivações para o coach ou para pseudofilósofos chegam até a invocar o estoicismo, o epicurismo, para dizer: nossa, olha que filosofias atuais para você lidar com a ansiedade, né? Mas todas elas vão circunscrevendo a ansiedade como ela for, como ela se, né? Como ela se caracterizasse por uma questão exclusivamente sua, sem que você tivesse raízes sociais. E se já não bastasse isso, acabam, de certo modo, dizendo: olha, essa ansiedade é tão sua que ela nem pertence àquilo que é seu do âmbito cultural e político, que é a sua consciência. Ela é tão sua e só sua que ela é biológica. Tanto é que nós vamos dar aqui uma química e você vai, né, através de um ansiolítico, resolver o problema da ansiedade. E é verdade, em termos de efeito, os ansiolíticos são tão bons ou melhores que a terapia. A terapia vai pela linguagem. O ansiolítico pula a linguagem e vai, né, diretamente para, digamos assim, o seu aparato neuronal. E pronto. Trabalhe bastante para poder comprar o remédio e pagar o psicólogo, de modo que você possa voltar a trabalhar. Essa é a solução que dão para você. Custa R$ 200, R$ 300, R$ 500. Né? A farmácia é sua, todos os meses te come pela perna. E por que que você paga essa farmácia? Para baixar o seu nível de ansiedade, para que você possa fazer o quê? Curtir a vida? Não, para que você possa trabalhar de modo que você possa ganhar dinheiro para pagar a farmácia. Botaram você nesse ciclo e ainda por cima culpam você. E todo mundo diz que é um problema seu. Trabalhe para pagar o seu terapeuta, trabalhe para pagar a sua farmácia de modo que você possa, né, melhorar o seu trabalho. Que é isso? Que teoria besta é essa? Que conversa bestificada é essa? Hã? Nos tempos modernos. Não, calma lá, gente. Calma lá. Vamos começar a entender, né, o porquê que nós entramos nesse ciclo. Vamos começar a entender o porquê que nós fomos levados a esse ciclo.
Nenhum grego antigo pensava a história em termos teleológicos e lineares. Eles sempre pensavam a história em termos circulares. De modo que eles nunca estavam preocupados em chegar a algum final. Somos nós, através do cristianismo e através da mitologia judaico-cristã e não mais da mitologia grega, que inventamos essa história de história como progresso, como tendo um fim. E depois o capitalismo se acoplou a esta forma religiosa, de modo que o próprio capitalismo é uma religião do progresso. Temos que sempre fazer alguma coisa para atingir um determinado fim que é suposto ser melhor que agora. Todavia, tem um mecanismo aí, nesta nova religião, o capitalismo como religião, que passa desapercebido, que é o fato de que nem todo o capitalismo nos levou ao mundo da ansiedade. O mundo da ansiedade não pertence a todo o capitalismo, pertence a uma fase do capitalismo. O aumento da ansiedade nos indivíduos não é alguma coisa de todo o capitalismo. Ele coincidentemente é alguma coisa deste capitalismo dos últimos 50 anos. Porque este capitalismo optou por fazer de cada um de nós alguém que não pode viver o presente. Alguém que tem que viver o futuro. Fazer, né, acontecer o futuro. Por quê? Eu vou contar para você por quê. Porque nós entramos num capitalismo que é o capitalismo financeirizado. Inventaram alguma coisa que lá no início do capitalismo não tinha o sentido que tem hoje. Inventaram o crédito. E se alguém te dá crédito e você pega este crédito, o que acontece com você? Você fica devedor. Você pode falar assim para mim: professor, mas o capitalismo nasceu assim. Ele nasceu da atividade de alguém emprestar para que alguém investisse na atividade produtiva. Sim, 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 sim. Mas só nos últimos 50 anos, esta regra de alguém emprestar para alguém, de alguém dar crédito para alguém, se disseminou hegemonicamente como sendo a lógica própria do capitalismo. De modo que, nos anos 80, 90, e principalmente agora, nesses 20 anos do século 21, é que se instaurou a prática de cada um de nós, e também os estados, terem que conseguir financiamento para a vida cotidiana. Não é financiamento para você investir em alguma coisa produtiva que vai fazer você ganhar dinheiro. Não, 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 não. Esse era o antigo capitalismo, o capitalismo fordista, que durou até os anos 60, 70 no máximo. O capitalismo de agora é um capitalismo que alguém empresta para você, ou alguém empresta para o Estado, lhe dá crédito. Dá crédito para o Estado e faz do Estado ou de você ficar devedor, mesmo que você não perceba. E à medida que você fica devedor, à medida que lhe dão crédito, à medida que você ganha na sua vida um credor para toda a vida, o que aconteceu com você? Hipotecaram o seu futuro. De modo que você levanta de manhã sempre em função de pagar esta dívida, de honrar o crédito, de conseguir mais crédito para pagar a dívida. Os estados fazem isso, os indivíduos fazem isso.
foi a invenção do capitalismo financeiro. Em determinado momento, a acumulação do capital começou a não ser o padrão que ela esperava que fosse. O capital começou a dizer para ele mesmo: gozado, eu precisava acumular mais do que acumulo. Esta ânsia do capital para poder ter capitalismo, porque o capital é exatamente valor em movimento, se você para, não tem capitalismo. Essa ânsia dele acumular, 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 levou ele a pensar na seguinte coisa: o padrão de acumulação que nós temos não está condizente com as necessidades. É preciso avançar mais, ampliar o padrão. Esse padrão está muito, digamos assim, que ele está, de certo modo, até decrescente. E aí, algumas soluções foram encontradas para que a acumulação capitalista voltasse a mostrar um padrão interessante para o próprio capital. E uma das soluções encontradas foi exatamente abocanhar um setor público. O capital abocanhou um setor público, privatizou, e aí ele começou a se desenvolver em cima do setor público. Isso foi nos anos 90 e na entrada dos anos 2000 em todo o mundo. Depois, o que o capital fez? Ele percebeu que à medida que ele privatizou, as pessoas tinham que pagar por serviços que até então elas não tinham que pagar. De modo que houve um déficit no orçamento de cada indivíduo, inclusive do próprio Estado. E o que foi feito para resolver? À medida que as pessoas perderam o salário indireto que elas tinham, salário indireto esse que era a educação pública gratuita, o hospital gratuito, o transporte barato, o turismo barato, os parques para você cuidar das suas crianças. Tudo isso foi sendo recolhido e privatizado. A própria comida, às vezes, né? Então o trabalhador começou a contar com o salário dele, porém esse salário não dava conta mais de pagar todas as contas que ele tinha. Não dava conta de pagar as contas. E aí deram para todo o trabalhador e para o próprio Estado um cartão de crédito. O que que é isso, né? Eu te dou um cartão. Este cartão lhe dá crédito. Ou seja, eu lhe dou um cartão que faz de você um devedor. Faz do Estado um devedor. De modo que eu conto com você no sentido de que você vá produzir valor, vá transformar esse valor em dinheiro e vá honrar o dinheiro que eu lhe emprestei com juros. Eu hipotequei o seu futuro. Eu disciplinei você. Eu pus você na reta de fazer aquilo que tem que fazer e não aquilo que você quer fazer. À medida que você tem uma dívida, todos os seus desejos são disciplinados, são rearranjados em função de você arranjar emprego e trabalhar para honrar aquela dívida. E isso é feito individualmente e coletivamente quando o Estado também é devedor. E nós entramos então no capitalismo das finanças. Eles financeirizaram a vida do Estado e financeirizaram a nossa vida. Se não bastasse isso, eles nos deram a oportunidade de nós entrarmos também no mundo das finanças e pensar em ganhar através do quê? Também emprestando. Mas não, você não é só devedor, você também é credor. Por quê? Porque se você depositar no banco, o seu dinheiro
fica parado. Mas se você comprar títulos que nós vamos vender para vocês, títulos do governo ou qualquer ações, você também fica credor, você também recebe juros. Então, você tem o cartão, fica devendo para o banco, mas você aplica seu dinheiro, né, em vários papéis nossos e você passa a receber juros tanto quanto nós. Você se integra ao mundo das finanças. Só que, por mais que você compre títulos, por mais que você compre papéis, por mais que você participe de derivativos, por mais que você se aproveite do câmbio, isso só é lucrativo se você é já rico. Se você é de classe média para baixo, isso não é lucrativo. Isso nunca paga os juros da sua própria dívida, os juros do seu próprio cartão. E aí, você foi disciplinado, você foi jogado para esquecer a sua vida cotidiana e sempre estar em função do futuro. Ah, eu vou abrir um escritório de engenharia. Não vai. Não vai não, por quê? Porque é a dívida que te condiciona. Portanto, você vai trabalhar já no escritório de quem já tem escritório. Ah, eu vou abrir meu consultório para médico. Não vai não. Você vai trabalhar no hospital do outro para pagar esta dívida que você tem aí no cartão já. Faça a residência já e já começa a ganhar. Ah, eu sou professor, eu acho que eu vou estudar o mestrado. Não vai não, você já vai entrar na rede agora para pagar o cartão. E a mesma coisa os estados. Vamos fazer uma ponte. Não vão não. Não dá esse dinheiro. Vocês têm que pagar os juros da outra ponte que vocês nem fizeram. Todo o futuro está hipotecado. Todas as pessoas vivem em função do futuro sem perceber. E sem perceber, elas começam a absorver nos seus, nas suas sinapses a preocupação de viver em função do futuro. É o crédito que instaura imperceptivelmente a ansiedade, né? O desconhecido, o futuro me mete medo. E se eu ficar doente e não conseguir pagar? Quando é que eu vou realizar o meu desejo? Quando é que essa dívida termina? Quando é que a minha casa própria eu consigo pagar? O meu apartamento eu consigo pagar? Quando é que eu posso almoçar comer duas vezes por dia com esses juros do cartão? Todas as suas necessidades são jogadas a partir do fato de que você está hipotecado. Você está vivendo em função de um futuro. Só o capitalismo dos últimos 40 anos criou esta ideia de não viver mais o presente. Imperceptivelmente você só vive o futuro. O crédito, e nada mais do que o crédito, e o próprio dinheiro, a própria nota que você recebe dinheiro é um crédito, porque ela não tem mais lastro. De modo que nós criou-se aí, né, um acoplamento do capitalismo financeiro a uma ideia cristã de teleologia, de fazer as coisas pelo futuro. E eis que todo mundo somatizou, psicologizou, está todo mundo ansioso. Portanto, o problema da ansiedade, se você quer resolver a sua ansiedade tomando remédio, tome. Se você quer fazer terapia, faça. Mas a hora que você perceber que esse problema é um problema da organização política que você está vivendo, você começa a pensar na seguinte coisa: talvez eu tenha que, além do remédio e além do terapeuta, eu tenha que começar a pensar em mudar esta organização política. E aí você vai começar a ficar menos ansioso, porque uma parte do dia você vai estar vivendo para você, em função de você mudar a sua própria realidade através de democracia participativa. E aí você entra para o canal. O canal é sua grande terapia. É a sua grande promessa de transformação. É a maneira como você vai se potencializar
para criar no seu local de trabalho, na escola, no casamento, conversas para bolar novos direitos que vão trazer a sociedade de volta para sua mão, trazer a economia de volta para as pessoas, denunciar o sistema de crédito. Esses são objetivos imprescindíveis da luta desse canal. E você está convidado a participar dela. E olha, estou até para dizer que a própria luta vai ser uma terapia e a própria luta vai ser uma química. É isso. Se você entendeu, você deu um passo enorme na sua vida, na nossa vida. Daqui a pouco, a gente volta.